sussurrando meu nome. Cante comigo, cante. Eu quero ouvir como Samuel ouviu Deus. Eu quero ouvir a tua voz. Yeah. Quero ouvir a tua voz sussurrando meu nome. Verso foi criado pelo poder da tua voz. Suas palavras ecoarão e o mundo se fez. Estrelas deste nome, cada uma por sua vez. Quero ouvir a tua voz. O verbo se fez carne ao ouvir a tua voz. Suas palavras ecoarão, sua vida desfez. Destes vida com teu fôlego outra vez. Eu quero ouvir tua voz. Quero ouvir a tua voz. Quero ouvir a tua voz. A tua voz sussurrando meu nome. O verso foi criado pelo poder da tua voz. Suas palavras ecoaram, o mundo se fez. As estrelas deste nome, cada uma por sua vez. Quero ouvir a tua voz. Quero ouvir a tua voz. Quero ouvir a tua voz. Quero ouvir a tua voz sussurrando meu nome. Que você gostaria que ele dissesse, dizendo que me ama, que tenho valor, que sou importante, a menina dos teus olhos, dizendo tenho valor, sou importante, a menina dos teus olhos, dizendo que me amas, que tenho valor, que sou.
você que está ouvindo por intermédio de celular, queremos te dizer nessa noite que existe um Deus que é loucamente apaixonado por você. Existe um Deus que enviou o melhor que possuía. Será que você pode levantar Deus? Que enviou o melhor que ele possuía por você. Ele é loucamente apaixonado por você. Não importa onde você esteja, não importa onde você está ouvindo. Nós queremos que você saiba que existe um Deus que te ama, te ama, te ama. E somente ligamos para vocês para que vocês pudessem sentir um pouquinho do que a gente está sentindo aqui nessa noite, para que vocês soubessem que vocês são valorosos, são importantes, são preciosos, são a menina dos olhos de Deus. Se porventura você ainda não o conhece, ele está tão perto de você quanto o ar que você respira. O que você precisa fazer é reconhecê-lo como Senhor e convidá-lo para entrar em teu coração. Se você já o conhece, porém está afastado ou desviado, amigo, ele é loucamente apaixonado por você. Não tenho como frisar isso. E esse é o presente que ele quis te dar nessa noite: chamar você pessoalmente, para que você soubesse que ele te ama. Você é importante para ele, a menina dos seus olhos. Ele te ama, seu nome é Jesus. Você que está longe, que não pôde vir, que gostaria de ter vindo, saiba que ele te ama, que és importante, és precioso, a menina dos seus olhos. E você, se você parar, você vai descobrir que da mesma maneira que ele canta para você, ele está à porta do teu coração e bate e diz: eu quero entrar e contigo cear. Eu quero entrar e me relacionar contigo. Eu quero entrar e eu quero que você conheça, saiba quem eu sou. Eu quero que você entenda o preço que paguei por você. Não sei quem você é ou onde você está, mas eu quero que você saiba que ele é apaixonado por você. Abraço aí na pessoa que está do teu lado. Abraço, abraço, abraço.